Fala galera, aqui é o Abut e no vídeo de hoje estou de volta com mais um vídeo de Little Big Nossa, Little Big Snake novamente aqui com a minha conta VIP Maderona, jogando com a minhoca VIP Foguete e também no novo mapa, o mapa do deserto escaldante. Cara, é muito novo esse mapa porque eu não conheci ainda. E mano, e quero muito explorar ele. Já matei uma gigantona, já tô em 13º lugar. Então bora lá, bora tentar mitar com a nossa minhoca VIP maneirona. Eu quero muito matar gigantonas e ficar gigantão. Como sempre, sempre matando gigantonas e ficando gigantão. E aí, amiguinho? Eliminado. Olha que besta, cara. Eliminado, bora pegar toda a massa dele e ficar gigantesco. Mano, que minhoca VIP bonitona, cara. As minhocas VIP são as mais massas de todas. Ganhei até das legendárias, cara. As VIP são as mais massas. Mano, e se eu conseguir circular esse gigantesco aqui? Deixa eu vir aqui, cara. Cuidado! Nossa, mas não dá, tem muita minhoca. Tá lotado o mapa, cara. Tá cheio de minhoca gigantesca. Cuidado. E aí, amiguinho? Você também é VIP, cara? Ah, não, mano. Será que esse cara vai me circular? Ah, eu não acredito nisso, cara. Ah, não. Não é. Não vai me circular, não. Que susto, cara. Eu achei que aquele cara ali ia me circular. Pelo jeito, ele é bem espertão. Então, vamos sair daqui. Para de me perseguir, cara. Será que ele me conhece? Sai fora, rapaz. Para de perseguir o Abut, cara. Bom, aproveitando e vamos crescendo e ficando gigantesco. Galera, não se esqueça de deixar o like e se inscrever no canal se você ainda não é inscrito. Aproveita também e me segue no TikTok, @abutgamer, e no Instagram, @abutgamer também. Eliminado. Ah, não! Não, lascou! Não, sai daqui! Sai fora, rapaz! Sai fora, seu pilantra, tá querendo me eliminar? Rapaz, eu vou ter que eliminar esse cara aqui. O cara quase que me circulou. Sai fora, rapaz. Sai fora que o Abut não vai morrer pra você, não. Opa, cuidado, quase morreu o bestão ali. Sai daqui, cara. Pega energia, boa demais. Mano, eu queria muito eliminar aquele cara. Aquele cara tava me marcando, velho. Ó, eu tô bravo com você, meu amiguinho. Sai fora, rapaz. Sai fora, cara. Mano, esse joguinho de minhoca é legal porque todo mundo é player de verdade. Todo mundo tá jogando. Tem muito joguinho de minhoca que é só bot, cara. Você acha que é bom, mas no final os caras é só bot. Ah lá, vai morrer! O cara morreu igual besta, mano. Que dó! Eliminei o amiguinho que queria me eliminar e já tô em 19º lugar. Bora crescendo. E se eu circular essa ami... Ai, caraca. Ah, vou circular essa pessoa aqui. Quase que ela bateu. Vai bater, quase bateu de novo. Cuidado. Eliminada. Bora pegar toda a massa dela. 19º lugar, 42 mil pontos. Mano, o primeiro lugar deve estar muito gigante. 402 mil pontos. Caraca, ele tá muito grande. Tô mandando, deixa eu ir lá pro meio do mapa. Sai daqui. Caraca, tá lotado, velho. Mano, muito massa esse novo mapa do deserto escaldante. Será que só tem gente VIP nesse mapa, cara? Por isso que então é mais difícil. Se só tem gente VIP, por isso que é mais difícil. Pega a velocidade e vamos sair daqui. Eu? Caraca, que susto, velho. Achei que não era eu. Circulei a gigantesca. Circulei a amiguinha gigantesca. E vamos eliminar ela. Eu quero entrar muito no ranking. Pega aqui, boa demais. Caraca, velho, tô sem energia. Eu preciso comer. Mano, eu tô sem energia, eu preciso comer, senão eu vou perder velocidade. Eliminada, agora eu como, recupero a minha energia e volto a correr. Pega tudo aqui, vira.
Pega aqui. Boa demais. Mano, vamos atrás de alguém que tem coroa, cara. Tô indo atrás desse amiguinho que tem coroa aqui perto. Caraca, se ele tá na água é ruim, hein? Mano, os caras na água jogam muito bem, velho. Os caras na água geralmente jogam bem. Olha aí o amiguinho aqui, ó. Os caras ficam aqui na água e me elimina. Nossa, lascou, velho. Faz a curva, boa demais. Caramba, cara. Mano, eu vou sair dessa água, cara. Eu não gosto de ficar perto da água. Dá muito azar. Cara, sabe qual que é o bom da água? É isso daqui, cara. Ah, não. Eu morri, velho. Ah, não. Cadê a vida extra? Não tem? Ah, velho. Mano, caraca, morri, hein? Conquistas, rapidão. Vamos voltar a jogar. Calma aí, não sai do vídeo. Cara, vamos... com essa daqui, selecionou. E vamos nesse mapa aqui, selecionou. Bora lá, bora jogar. Mano, nova arena VIP, hein? Já saí em cima de um pouco de massa aqui. Vamos já tentar eliminar um gigantesco. Ué, ah, sai fora, mano. Era minha massa, cara. Ué, o gigantão. Nossa, pega a massa, pega a massa. Ah, não, vira. Já morreu um gigantesco. Sai fora. Morre ele também. Quase morreu. Mano, esses mapas VIP só tem gente VIP. Por isso que é super difícil. Ah, eliminei. Eliminei o Mute. E agora eu tô com a nova skin VIP do ursinho. Bem esquisitão, hein? Ih, rapaz, quase eliminei esse daqui. Olha esse cara, mano. Eliminei. Galera, se você assistiu o vídeo até aqui, comente a nossa palavra secreta. Comente aqui embaixo nos comentários, minhoca VIP. Porque o Abut agora só joga com minhoca VIP, velho. O Abut tá chique demais. Vamos crescendo então. Minhoca VIP. E caraca, velho, tô quase circulando esse cara. Vou circular esse besta. Vou circular esse bestão. E ele nem viu. Bora circular esse bestão aqui. Circula ele aqui, velho. Nossa, morreu o gigantesco ali, cara. Nossa, já foram pegar a massa. Não deu tempo nem de eu correr. Bate, cara. Bate, cara. O cara vai tentar me circular, fica vendo. Sai fora, rapaz. Sai fora, rapaz. Agora eu vou bater. Ah, não, mano, como assim, velho? Sorte, vida extra. Mano, o cara apareceu na minha frente do nada. Ah, não, velho, eu nem vi. Põe outro. Caraca, eu nem vi o cara aparecendo na minha frente, velho. Só sei que eu tô aqui com uma sorte danada, porque eu tô perto de um monte de massa o tempo todo. Mas eu morri igual besta, porque apareceu um pequenininho e eu nem vi. E aí, minhoca porquinho? Vamos circular você? Eliminar! E pega toda a massa. 12º lugar. Tô crescendo bem nessa partida. Mais rápido que na outra partida. Ah, vou morrer. Quase. Dá, deixa a massa pra mim, cara. Que é isso? Morreu, bestão. Morreu outra aqui. Caraca, tá morrendo muita gente aqui, velho. Pega. 13º lugar. Logo, logo, eu tô no ranking. Logo, logo, eu tô chegando no ranking. E se a gente circular tudo esse... Nossa, lascou, velho. Ah, morri. Não! Caraca, velho. Cheguei a 49.800 toneladas, fiquei gigantesco. E cheguei no novo mundo, Prados Verdantes, é o nome disso? Caraca, para de andar, ô minhoquinha. Conquistas, boa demais. Galera, seguinte, olha o tanto de minhoca VIP. E olha os novos mapas maneirões. Se você gostou desse vídeo maneirão, deixa o like. Se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. Muito, mas muito obrigado por assistirem.
Aquele abraço, valeu e tchau!